Felipe. Rala, rala do Tchan. Cudipintu. Cudidia. Cudidia. Cudipintu. Cudidia. Gia. Cudidia. Takalipau, doido, hihu. Takalipau nesse carrinho, Marcos. Takalipau, doido, hihu. Takalipau. Takalipau, doido. Hihu. Takalipau, doido, hihu. Takalipau, doido, hihu, hihu. Última chance, vai. Takari pau doido. Ihu! Ihu! Takari pau doido. Ihu! Você sabe quem sou eu? Você sabe que sou eu? Natasha Kaidihau. Natasha Kaidihau. Você sabe quem sou eu? Você sabe que sou eu? Natasha Calderão. Natasha Calderão. Mulan Bento, La Bogueira, La Bogenda. Mulan Bento. Mulan Bento. La Bogueira. La Bogueira. La Bogenda. La Bogenda. La Bogenda. La Bogenda. Sei lá. Minha Nossa Senhora. Grelhinho de diamante. Grelhinho de diamante. Grelhinho de diamante. Fiche. Fiche rapariga. Fiche rapariga. Fiche rapariga. O seu filho de rapariga. O seu filho de rapariga. Oxi e é. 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 É, é, é. Miu boca. Miu boga. Xiao boga, miu boga. Boga? He's like a cool. Miu boga. Xiao boga. Muito fedido. Azul arroz chorado. Olha! Azul arroz chorado. Meu Deus do céu. Azul arroz chorado. Azul arroz chorado. Vou elogiar. Cê é louco, tio. Cê é louco, tio? Cê é louco, tio. Tá me tirando? Tá me tirando. Cê é louco, tio. Tá me tirando. Tirando. O pai tá on. O pai tá on. O pai tá on. O pai tá on. Assim, ó. O pai tá on. O pai tá on. You know? Vem. O pai in Japanese mean boot. O pai. O pai. O pai tá on. Queima, que garai e lu, e lu. Queima, quem garau. Queima, queima, quem garai e lu. Boca de chulapa, kakue, pra você. Boca de chulapa. Boca de chulapa. Caguei pra você. Caguei pra você. Boca de chulapa, caguei pra você. Oxente tá com a bexiga. Oxente tá com a bexiga? Oxente tá com a bexiga. Periquita peluda. Periquita peluda. Periquita peluda. This? Wait a lot. Muito cabelo. Cabelo. Meu Deus do céu, cabelo. Pinto cabelo. Ipe! Rala, rala